Boas-vindas a Alexandria. O plano de Alexandre para fundar sua cidade começou com um verso da Odisseia de Homero. Há uma ilha, em meio ao mar turbulento, diante do Egito, e a ela chamam de Farol. Guiado por essas pistas, Alexandre o Grande fundou sua futura cidade no extremo oeste do Delta do Nilo. Embora Alexandre considerasse esse local ideal para sua grande cidade, ele apresentava desafios consideráveis. Seu acesso era dificílimo durante tempestades, os pântanos em volta favoreciam. As grandes muralhas de Alexandria tiveram um início humilde. As escavações lideradas por Mahmud Bey El-Falak no século XIX revelaram que a área amuralhada media aproximadamente 5,2 quilômetros de comprimento e 2,2 quilômetros de largura. Sua altura era de mais ou menos 9 metros. Lovely field, you messed up.